Fala aí, galerinha, beleza? Aqui é o Lip Rock, trazendo mais um tutorial para vocês aí fresquinho, tá? Vou estar explicando para vocês como fazer o cara punch de uma forma diferente, tá? Tô simulando aqui para vocês utilizando o controle de PS2, tá? Pra galera que tem dificuldade aí para fazer o cara punch. E é a configuração padrão, tá? É do controle. No caso aqui, ó, o quadrado, ó, é o soco alto, X, soco baixo, bolinha, chute baixo, triângulo, ó, triângulo é o chute alto, o L aqui que é a defesa e o R que é a corrida no caso, beleza? Direcionais, frente, trás, baixo, cima, beleza? Então olha só, eu vou estar explicando para vocês como funciona o esquema do cara punch parado, tá? Nos próximos vídeos eu irei mostrar a vocês aqui no canal como fazer de uma forma mais avançada, tá? Primeiro vamos aprender a fazer ele parado, beleza? O objetivo desse cara punch é você fazer movimentos como soco alto, ficar apertando soco alto ou soco baixo. E ainda por cima fica, segurar defesa, ou seja, se o adversário te mandar algum movimento especial, você vai defender tudo, tá? Pode ser, eu tô dando exemplo aqui ao Ermac, tá? É um exemplo de um personagem que eu peguei aqui contra o Cabal, porque o Cabal ele é considerado, né, é o personagem mais forte do jogo. Tá, mas isso varia muito de jogador para jogador, cada um tem o seu costume, tá? Então, o Cabal, ele é considerado assim, é o dos melhores, mas para uns ele é o melhor, mas isso vai depender muito do jeito que a pessoa joga com ele, entendeu? Isso é muito relativo, porque tem vários personagens bons aí, tá? Bom, então vou estar demonstrando aqui para vocês. No caso, o spin do Cabal. Como funciona o sistema do cara punch, que eu vou estar mostrando aqui para vocês nesse vídeo, tá? Bom, vou estar mostrando passo a passo como fazer o cara punch parado para vocês entenderem melhor aqui. Estou simulando um controle de PS2 aqui para vocês entenderem melhor. Vai ser até melhor para mim explicar a vocês, tá? Dos próximos vídeos aí que eu irei postar aqui no canal, beleza? Bom, então vamos lá. O que que vocês vão fazer? Vocês vão ficar apertando o botão de soco alto, tá? Que é o quadrado. É o quadrado. É só vocês acompanharem bem aí. Olhem aí no controle que aparece aí na tela, tá? O quadrado é o soco alto, beleza? Aí vocês vão ficar apertando o quadrado. Não pode ser nem muito devagar e nem muito rápido. Tenta apertar numa velocidade boa, tá? Vão ficar apertando o botão de quadrado, tá? Botão onde que tá o quadrado aí que eu falei para vocês. É o controle padrão do PS2, tá? Ainda mais para quem tá jogando no controle vai entender melhor isso. Tá, e fica mais fácil o entendimento aí para vocês. Então vamos lá. Vocês vão ficar apertando o botão de soco alto, tá? Ou aperta o botão quadrado, pra vocês entenderem melhor que é o tá configurado no soco alto. Aí apertando sem parar o botão de soco alto, que vocês vão fazer? Vocês vão segurar a defesa no meio. Tá? Vocês não vão parar de apertar o botão de soco alto, vão segurar a defesa. Olha lá, eu segurei a defesa. Olha lá, mas ele não pode ficar assim, ó, desse jeito, ó, defendendo. Você tem que tentar ficar apertando o soco alto sem parar e segurar a defesa no meio, mas ele não pode ficar nessa posição assim, porque você está fazendo errado. Você tem que vai ficar assim, ó, você vai ficar apertando o botão de soco alto e vai segurar a defesa no meio. Olha lá, continuou. Então você tenta ficar apertando mais o soco alto. Tá vendo?
Tenta ficar apertando o botão de soco alto e segurar a defesa. Olha lá, tô segurando a defesa. Olha aí no desenho do controle de PS2. Tô segurando a defesa e apertando o botão de soco alto. É assim que tem que ficar. Tá? Primeiro você fica apertando o soco alto. Sem parar. Não pode parar de apertar. E segurar a defesa no meio, assim, ó. Mas não pode parar de apertar o botão de soco alto, não. Que no caso é o quadrado aí. Vai ficar assim, ó. Tá vendo? Ainda não deu. Você fica apertando o botão de soco alto e não para. Olha lá. Tô apertando o botão de soco alto sem parar e segurando a defesa. Mas ele não pode ficar assim. Ele tem que continuar socando. Entendeu? Vou mostrar outra forma pra vocês. De como fazer esse cara punch. Vocês também podem apertar uma vez soco alto. Segurar a defesa, né? Que é, no caso é o L. E continuar apertando o botão de soco alto. Mas isso tem que ser feito rápido. Vai fazer assim, ó. Soco. Ó, aperta uma vez soco, segura a defesa. E já fica apertando o soco alto. E não solta a defesa, não. Vai ficar assim, ó. Vou fazer rápido, ó. Olha lá, vai ficar desse jeito. Entendeu? E o que que acontece? Se o adversário tentar me mandar um spin do Cabal, ó, olha o que que vai acontecer. Ele vai defender. Vou fazer novamente para vocês entenderem, ó. Eu vou apertar o botão de soco alto e segurar a defesa. Só que eu vou apertar nesse método uma vez o soco alto. Apertei o soco alto, já segurei a defesa. Nesse momento que eu já segurei a defesa, eu já fico apertando bem rápido o soco alto. Vai ficar assim, ó. Ó, apertei uma vez o soco alto, segurei a defesa, sem soltar a defesa e continuo apertando o soco alto. Só que você tem que fazer isso rápido, ó. Soco, uma vez soco alto, segura a defesa e já tô apertando o botão de soco alto de novo. Vai ficar assim, ó. Olha lá, tem que ser bem rápido. Olha o que que acontece do cara do spin do Cabal. Olha lá, ele vai defender. Qualquer movimento que vir pra cima de mim, ele vai defender automaticamente, tá? Funciona dessa forma o cara punch. Vou fazer mais uma vez pra vocês, tá? Os dois métodos pra vocês entenderem melhor. O primeiro método que eu mostrei com soco alto... Você tem que ficar apertando o botão de soco alto sem parar. Que é o botão quadrado aí da imagem aí. Só vocês acompanharem direitinho que vocês vão entender melhor, tá? Ó, vocês vão ficar apertando o botão de soco alto. E vão segurar, ó, e vão segurar a defesa no meio. O segredo tá em você manter... Ó, apertando sem parar o botão de soco alto. Aí você segura a defesa no meio. Mas você não pode parar de apertar o botão de soco. Olha lá, consegui, ó. Tá vendo? Ele não pode ficar assim. Você tem que ficar socando e segurar a defesa. Ó, segurei a defesa e tô apertando o botão de soco, ó. Tá vendo? Se ele socar assim, ó. E você segurar a defesa e ele continuar, porque tá certo. Agora, se ele fizer assim, ó. Se você socar ele fizer assim, é porque você não tá fazendo certo. Tá? Tenta ficar socando alto. E segurar a defesa no meio. Reparem na imagem aí do joystick aí de PS2, ó. Tô segurando a defesa, que é o L. E tô apertando o soco alto. Ele não parou, não. Em qualquer movimento especial... Que vim pra cima de mim, eu vou defender, tá? E o outro método que eu mostrei pra vocês, que é o outro jeito de fazer o cara punch, que funciona também. Parado, tá? É você apertar uma vez o soco alto, segurar a defesa e continuar apertando soco alto. Mas isso tem que fazer sem soltar a defesa, tá? Vai ficar assim, ó. Apertei o soco alto, segurei a defesa e continuei apertando... O soco alto. Às vezes eu acho mais fácil fazer desse jeito, tá? Ou dá pra fazer do primeiro método que eu mostrei. Vai ficar assim, ó.
Ó, tem que apertar uma vez o soco alto, segurar a defesa e já apertar o soco alto rapidamente. Vai ficar assim, ó. Ó. É rápido pelo seguinte fato. Se eu apertar o soco alto uma vez, ó, apertei o soco alto, segurei uma vez e já fica apertando o botão de soco alto de novo. Vai ficar assim, ó. Tá vendo, ó? Tem que ser rápido, ó. Olha só. Eu vou tipo um cancelamento, ó. Soco, defesa e fica apertando o botão de soco alto. Vai ficar assim, ó. Olha lá. Dessa maneira. Aí qualquer movimento especial ele defende. Entendeu? É isso que eu queria estar passando para vocês. Tá? Espero que vocês entendem bem esse sistema do Carapanche, tá? Mas é isso que eu queria estar mostrando para vocês. Olha lá, ó. Até os socos pega, ó. Quando não pega soco, ele vai defender normal, ó. Olha só. Olha lá, ele vai defender normal o Carapanche. Entendeu? Ele vai defender automaticamente, digamos assim. Então espero que vocês tenham gostado, tá? Esse foi o vídeo de hoje. Valeu, galera. Até o próximo vídeo aí. Fui!